into your eyes is like a watch in the night sky or a beautiful sunrise. Well, there's so much they hold, and just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? Well, I won't give up. Quando eu conheci a Cintia, a gente estava na pós-graduação, na realidade, né? A gente era colega de sala. A gente não tinha muito contato um com o outro, ela sentava do outro lado, eu sentava na minha turminha da bagunça. A gente chamava de grupo do Bolinha. Na faculdade, na época, era o pessoal da logística, o pessoal que formou comigo na logística. Eu brincava muito com ela, que eu ficava reparando muito nas coxas dela. Que ela vinha de vestida, falava assim, nossa, tem um par de coxas maravilhoso. E aí aconteceu um dia que eu cheguei triste, e aí ele perguntou o que eu tinha, eu falei, não, nada. E ele pediu meu caderno e escreveu uma piadinha. Eu posso fazer rir? Aí eu li a piada, achei ridícula e ri pra não deixar ele sem graça. Até que um dia eu brincava, ficava com as piadinhas, as cantadinhas sem graça, escrevi no caderno dela perguntando se o nome dela era mentira. Aí ela respondeu que não, aí eu escrevi do lado, não, porque linda desse jeito só pode ser mentira. Mas acabou que disso, dessa piadinha besta, ele começou a fazer as minhas noites e dias lá na pós-graduação um pouco melhor. Aí eu fiquei assim, nossa, mas que menina chata. E fiquei com aquilo na cabeça, que chamando de chata o tempo inteiro. Só que virou semestre, né? Ela, no mesmo cantinho dos bagunceiros lá, ela foi e sentou do meu lado. E ele começou a ficar pedindo abraço, essas coisinhas que eu sempre namorei durante a minha vida inteira e nunca tinha passado esse frio na barriga com ele. E aí eu fiquei... Mandei uma mensagem pra ele no final de semana, dá pra sair da minha cabeça? Foi difícil. Aí ele, mas você quer que eu saia? Aí eu não respondi. Tá, se mandava torpedo, não tinha WhatsApp, era via torpedo. Mandava torpedo pra ela, vem aqui no bebedouro pra te dar um abraço, vem aqui no bebedouro, todo dia. Aí ela saía e mandava torpedo, vem cá, eu tô te esperando, vem me dar um abraço. Minha família pergunta, de onde você arrumou esse menino? Não tem lógica. Nunca te vi dessa forma, meio desnorteada. E aí, um dia, no corredor, ele me puxou, a gente foi tomar água, ele me puxou, me beijou, deixei a garrafinha cair, foi aquela confusão. E aí a gente deu um beijo, e eu voltei pra sala meio assustada, assim. Minha mãe, eu falava, com ela, eu sou tímido. Ela, você não é tímido nada, você é todo bagunceiro e tal. Eu não sou muito tímido. Até a hora que ela pegou na minha mão, tava transpirando igual uma vara verde. Aí ela pegou, a gente pegou, se beijou, foi muito bom. Ela fala que não, que foi o pior beijo que ela deu da vida dela, que ela tremeu demais, deixou a garrafinha cair, não sabia se a garrafinha era dela, se era da amiga dela. Even the stars, they burn, some even fall to the earth. Tudo que eu preciso ela me completa, tudo que eu preciso ela me ajuda. Então assim, ele virou a minha vida de ponta cabeça, assim. Eu sempre fui certinho e ele é todo abacalhado. Então de certa forma eu conserto ele me atrapalha um pouco. Eu acho que é por isso que dá certo. Ele é muito diferente, mas é diferente que dá certo. And in the end you're still my friend. At least we did intend for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world caving in. I had to learn what I got and what I'm not and who I am. I won't give up on us, even if the sky.
won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up.